Talvez você nem imagine o quanto eu sonhei com esse dia e o tamanho do sonho que estou colocando em suas mãos. Eu pedi muito a Deus e você é a resposta das minhas orações. Você lembra do dia que nos conhecemos? Eu tenho certeza que lembra de cada detalhe. Assim como eu. E olha que você conhece a minha memória. Você imagina o que aconteceu aquele dia? Aconteceu a coisa mais louca e surpreendente da minha vida. Eu me apaixonei por você. Me lembro como se fosse ontem, quando eu vi o sorriso mais lindo da minha vida e imediatamente eu disse: é ele. Foi ali, à primeira vista, que eu enxerguei em você o homem da minha vida. Nesses últimos 3 anos e 5 meses, a gente viveu o romance de filme, onde eu realmente me senti uma princesa. Que a partir de hoje nós formemos uma linda família, cheia de amor e felicidade. Que Deus continue nos abençoando para todo sempre. E que possamos ficar juntos para o resto de nossas vidas, até ficarmos velhinhos. O seu abraço é onde eu encontro toda a segurança do mundo. Eu te amo. Obrigada por tudo.